Amigos e amigas de Japonvar, aqui é o deputado federal Zé Silva. Como presidente do partido Solidariedade em Minas Gerais, peço seu apoio e seu voto para vereador Janderson do Tone 77999. Honestidade e compromisso. Peço seu voto para prefeito Welson do Posto, para vice Leila 90 e vamos juntos.